Plantão Policial. Opa, bom dia, 6h42, tem coragem, José, você? Mude pra lá, rapaz, é bom. Ai. Você é um cara corajoso, né? Tem coragem pra tudo, pela fama você tem coragem pra tudo. Tava lá? Ixi, Maria. 6h42, em Arapiraca, 6h42, aqui na cidade de Arapiraca. Vamos ver o que é que teve em Palmeira dos Índios, né? Aqui ainda não chegou a confirmação, mas daqui a pouco eu trago detalhes. Olha, a Polícia Civil, através das informações que constam aqui, que a gente está observando, por meio da Delegacia de Homicídios e Repressão do Narcotráfico lá em Rio Largo, sob o comando da delegada Rosemary Vieira, deu início às investigações para apurar as circunstâncias da morte de três pessoas do sexo masculino que foram encontradas mortas no último final de semana na zona rural da cidade de Rio Largo. As equipes da Polícia Civil e Polícia Científica estiveram no local para periciar toda aquela dimensão onde foram encontrados os corpos, depois acompanhou a remoção dos mesmos para a realização dos exames necessários que poderão esclarecer a identidade das vítimas e a causa das mortes. Então, as investigações continuam e detalhes, o que for avançando da investigação, eles vão detalhar sobre esta ocorrência. É um fato importante que a gente segue acompanhando, mesmo que longe, mesmo da capital lagoana, mas a polícia está atenta a essas informações. São 6h44 em Arapiraca. Um abraço à querida Ana Célia Rocha. Um abraço para todo mundo. Ela, a opinião que falou da questão do celular nas escolas, a pessoa está opinando também. Erasmo Félix, Maria Carla, bom dia. Jane Barbosa, bairro Primavera. A Isamara, lá no Pau d'Arco, um abraço para ela e toda a família. Giselma Santos acompanhando a gente. Marinalva, no bairro Bom Sucesso. Um abraço para Olho d'Água das Flores, família Juliene, mora no bairro Bom Sucesso. Um abraço para vocês. Sandro José já está atento. Bom dia, Sandro. Como é que tá as estradas em rodagens nessa manhã de terça-feira? Bom dia, Jânio Barbosa. Aquele abraço a você e a todos os ouvintes nesse plantão policial. Movimentadas as estradas e rodagens, principalmente aqui nesse trecho do BPRV, na rotatória. Trânsito já considerado pesado, veículos leves, caminhões, por aqui motociclistas transitando nas rodovias que cortam aqui a nossa querida Arapiraca nessa entrada e saída de veículos. Com relação ao plantão das últimas 24 horas do BPRV, quem sai daqui a pouquinho é o sargento Alexandre, quem assumiu o posto é o sargento Leandro. Segundo informações, um sinistro de trânsito foi registrado nas últimas 24 horas, por volta das 10 horas de ontem, foi registrado um sinistro de trânsito sem vítima, uma colisão traseira na rodovia L-220, nas proximidades do bairro Senador Arnon de Melo, aqui na cidade de Arapiraca, envolvendo dois veículos, um com a placa OHC-6877, uma Fiat Doblô de cor preta, e também um caminhão com a placa NDM-9141, Mercedes-Benz. Segundo informações, houve essa colisão, mas não teve vítimas, apenas danos materiais. Então essa foi a movimentação com relação ao BPRV na manhã desta quinta-feira, uma temperatura de 21 graus de momento, com máxima prevista para 29 graus no dia de hoje. Hoje um dia de sol aqui na cidade de Arapiraca. Deixa eu mandar um abraço aqui à amiga Neide, esposa do Rosinilton Pereira, lá na cidade de Craíbas, fazendo aquele café ao lado da família, também a dona Nazaré na Rua da Areia. E abraçar o amigo Fabrício Veras, agora há pouco mandou aquele bom dia, está com a sua mamãe ao lado da família, tomando aquele café regional. Já me deu um alô aqui, ó, dá um pulinho quando terminar aí o BPRV, vem aqui em casa tomar aquele café comigo. Então um abraço o amigo Fabrício Veras, eu acho que hoje sai, viu? Mas antes de ir no Fabrício Veras, eu vou passar aqui, dar um abraço no sargento Alexandre e ver o que tem por aqui no BPRV. Jânio, tudo tranquilo, viu? Tudo tranquilo por aqui, movimentação beleza na manhã dessa terça-feira. Eu vou tomar um cafezinho, daqui a pouquinho eu vou girar pelas ruas da cidade e buscar mais informações para o programa Show de Notícias. Segue você nesse campeão de audiência, plantão policial, pela nossa 96 eu FM. Eu acho que é bico seco hoje, pelo jeito, dá um abraço, não teve convite não. Tá forçando a barra aí, viu? Eu vou ver se no Fabrício tem. Não, não. Então ele não mandou mensagem nenhuma.
Já pedi o VAR aqui, já mandei consultar, rapaz, ninguém não precisando, não. Ele tá procurando alguma coisa. Ei, Jesus. É, tem carne aqui? Tem? Exótica. Tem carne exótica aqui. Chegue hoje, nego, chegue. Rapaz, dá não. Eu ainda tô me recuperando. Tive umas reações adversas que prejudicou o sistema imunológico, mas a gente tá se recuperando. Sistema imunológico, dor de barriga mesmo, não foi, Sandro? Meu Jesus. Tá brabas. Mais ou menos assim. Cada espirro era uma rajada. Mas bora, Sandro, pega dessa, porque subindo tá cheio demais. 6:48 aqui na cidade de Arapiraca. Abraçando você pelo carinho e pela audiência, abraçando a galera que tá com a gente no YouTube, Leandro Motax, tá melhor, Leandro, depois da mordida do cachorro? Graças a Deus. José Militão em Campinas, São Paulo, Hélio Farias, abuzinou, é 96. Abraço, amiga Sheila Daniela, bom dia, obrigado pelo carinho, pela audiência, uma boa terça-feira para você e toda a sua família aí na região da Baixa da Onça. Um grande abraço, Antônio Marcos, um abraço para todo mundo. Olha, o delegado do 110 de IP, o delegado Rubens Cerqueira, lá na região da cidade de Joaquim Gomes, já abriu um inquérito para investigar um assassinato do jovem Roberto Barros da Silva, de apenas 18 anos. O rapaz foi alvo de disparo de arma de fogo enquanto a multidão se aglomerava para ouvir discursos políticos em um comício lá na cidade. Mas Joaquim Gomes, apesar de ter sido socorrido, o jovem chegou ao hospital sem vida. Já quem efetuou os disparos, né, se evadiu de forma imediata, não foi localizado, o crime está sendo investigado e, de acordo com informações da Polícia Civil, através do delegado Rubens Cerqueira, que comanda o 110 de IP lá em Joaquim Gomes, a possibilidade de motivação política para o crime, ela está sendo descartada. Mas o que se busca de informação, o que se tem de informações e de detalhes, sabendo-se que até agora, é que esse entreveu aí, essa confusão que levou o tiroteio, começou próximo a uma barraca. Inclusive, testemunhas, né, relataram uma briga anterior entre o jovem de 18 anos, o Roberto Barros da Silva, e o autor desses disparos, que apenas foi divulgada a idade dele, de 25 anos. A confusão, eles se agrediram, né? E depois do crime, o que deixou o jovem morto. E isso está sendo investigado, ou seja, a polícia segue investigando, né, o que realmente foi questão envolvendo política, se discutiram sobre isso ou não, ou em outras situações. Então o delegado é que está à frente deste caso. 6:50 aqui na cidade de Arapiraca, 6:50. Bom, fizeram um balanço através da Polícia Militar, principalmente em algumas cidades, detalhando-se a questão de apreensão de arma de fogo e também apreensões no tocante a revólveres, inclusive em Cajueiro. O pessoal do Pilopes e também da Polícia Militar, através do seu setor, com apoio da inteligência da terceira companhia, identificaram o menor de 16 anos portando um cigarro de substância análoga à maconha. 16 anos. Ao ser abordado, o jovem tentou se desfazer de um objeto que posteriormente foi confirmado como um revólver calibre 38 com 6 munições. Esse jovem de 16 anos, além de estar com um cigarro de maconha, estava também com um revólver calibre 38, segundo as informações. Após a abordagem, os policiais inclusive se dirigiram à residência do adolescente, onde, com a autorização da sua avó, localizaram uma quantidade adicional de maconha. Ele foi conduzido à delegacia plantonista em Murici, onde foi apresentado junto com a arma e as drogas apreendidas. O saldo de apreensões, um revólver 38, 6 munições calibre 38, além de 50 gramas de maconha e um aparelho telefônico. Também no mesmo dia, a guarnição do 9º Batalhão abordou um homem de 29 anos que portava um revólver calibre 38 com 6 munições. A abordagem foi realizada com apoio do grupamento da Polícia Militar local e que, após os policiais notarem o volume suspeito na cintura do indivíduo. O fato ocorreu durante a missa de vaqueiro no distrito da Barragem Leste, no Amiro Gouveia, algo que eu trouxe agora há pouco de informação. Ele foi preso em flagrante, foi levado ao hospital para exame de corpo de delito, depois ficou à disposição da justiça. Agora, o que chamou a atenção foi esse jovem de 16 anos, né? A polícia notou que ele estava um cigarro de características estranhas, quando observou, era um cigarro de maconha. Foi feita a abordagem e verificou que ele estava na cintura com um revólver calibre 38. 16 anos. Teve que ir até a sua residência. Morava com a avó.
esse garotinho de 16 anos. E lá foi encontrado mais uma certa quantidade de maconha. Pode ser que nem a avó sabia disso. Escondia, utilizava, tinha essa arma de fogo, mas todos tiveram que ser conduzidos para a delegacia lá em Murici para os devidos procedimentos. 16 anos, segundo as informações aqui por parte da Polícia Militar. Abraçando a minha cabeça de mamão, obrigado pelo carinho e pela audiência. Um abraço também ao doutor Tomás, delegado da Polícia Civil. Ontem estava aqui na cidade de Arapiraca, ele, né? Deve estar acompanhando a gente, pode ter certeza disso. 6:52 em Arapiraca, 6:52. Detalhando aqui mais uma informação, onde um jovem alagoano desapareceu lá no Espírito Santo e a família está pedindo ajuda, né? Esse jovem, identificado como Jonas da Silva Santos, natural de Maceió, está desaparecido, a família está desesperada à procura dele, porque ele desapareceu lá na cidade de Serra, no Espírito Santo, desde a última quarta-feira. Então a polícia já foi acionada na região, ele é aqui do estado de Alagoas, né, da cidade de Maceió, mas vivia lá em Serra do Espírito Santo. Inclusive, esse cidadão sofre com crises psicóticas, segundo informações, e a polícia também lá no Espírito Santo está investigando este caso e está buscando exatamente maiores detalhes. 6:53, 6:53. Um detalhe importante aqui a respeito das informações por parte do 3º Batalhão, dentro do plantão, inclusive de ontem, né, que foi divulgado, teve registro de injúria. Isso aqui já foi no sítio Torrões. A guarnição motorizada do CISP de Giral, que pertence à 7ª Companhia, que é legal do 3º BPM, foram acionados via Copom para uma ocorrência no bairro Torrões. No local tratava-se de um desentendimento entre um casal, um dos mesmos, diante da situação, entraram em via de fato. Dentro do exposto, as partes foram conduzidas à central de polícia aqui em Arapiraca, onde foi confeccionado um boletim de ocorrência por injúria cometida ofendendo a dignidade ou decoro. A vítima pediu uma medida protetiva. As partes foram orientadas e liberadas pela Polícia Civil aqui na central de polícia em Arapiraca. Fato registrado lá no sítio Torrões, no próximo ao campo do João Eudes, lá no Torrões, lá em Geraldo Ponciano, bairro da cidade de Geraldo Ponciano. Teve também o registro de estupro, onde a guarnição do CISP de Craíbas, pertence ao 3º BPM, foi acionado por familiares de uma moça para denunciar o abuso sofrido pela jovem de 18 anos. Segundo a vítima, por volta das 21h35, a vítima e alguns amigos e o suspeito estavam próximos à rodoviária na cidade de Craíbas, quando ele se ofereceu para levá-la para casa em sua motocicleta. A vítima aceitou a carona e logo ao sair, percebeu que o indivíduo tinha desviado o caminho da sua casa. Em seguida, parou a moto por três vezes em ruas diferentes e esquisitas. Em todas essas paradas, forçou ter relações sexuais com a vítima. Além disso, a ameaçava de morte caso ela resistisse ou contasse para alguém. Minutos depois, uma moto se aproximou e ele largou a vítima, onde estava, e se evadiu do local. Então, depois desses acontecimentos, ela conseguiu pedir ajuda a um casal que passava de carro pela rua. Ao ser deixada em casa, a vítima foi até o CISP lá em Craíbas com a sua tia e relatou todo o abuso sofrido e indicou onde seria o endereço que o suspeito estava residindo. Diante dessa situação, a guarnição foi até a residência indicada, onde apenas a mãe do suspeito estava na casa. Com isso, a guarnição efetuou rondas na cidade a fim de localizá-lo. Não obtendo êxito, a vítima foi levada para a central de polícia para tomar os procedimentos cabíveis. Isso já foi registrado na madrugada de ontem, segundo informações. Essa moça de 18 anos estava com um grupo de amigos próximo à rodoviária. Ela disse que ia para casa, o cara se ofereceu. Ela deve conhecer quem é. Quem estava com ela deve saber quem é. E veio deixar ela em casa. Ele saiu em algumas ruas, duas, três ruas, desconhecido, e forçando a ter relações sexuais com ela, o que está aqui no boletim, né? E por sorte, alguém passava de moto, ele largou ela e foi embora. Depois se evadiu do local, não foi mais encontrado, segundo as informações. Agora a polícia está buscando detalhes para saber onde está esse cidadão aí por tentativa de estupro, segundo consta aqui no relatório do 3º BPM na cidade de Arapiraca. Teve também aqui no bairro Manuel Teles uma tentativa de homicídio registrado inclusive na madrugada de ontem, segundo as informações. A guarnição motorizada da RP2 foi acionada através do Copom para averiguar uma possível tentativa de homicídio no bairro Manuel Teles.
nas proximidades da Rua da Lavanderia. A guarnição fez o deslocamento e, segundo o informe do SAMU, a vítima estaria ferida em decorrência de um disparo de arma de fogo. Diante disso, a guarnição foi até o local informado, onde constatou o fato, visto que a vítima encontrava-se com perfurações na região do abdômen. Porém, ainda consciente, populares informaram que dois indivíduos em uma motocicleta alvejaram a vítima e foragiram para o local incerto. Ante o exposto, o SAMU conduziu a vítima para o hospital de emergência. Fato registrado próximo à lavanderia bairro Manuel Teles, aqui na cidade de Arapiraca, conforme consta nas informações, tá certo? Tá chegando a propaganda eleitoral gratuita, na sequência aqui do Show de Notícias. Antes, deixa eu abraçar a dona Maria Sebastiana lá na Xandaimbira acompanhando a gente, a André Araújo no Luar do Cavalo, no Luar de Arapiraca acompanhando a gente, um abraço, José Rosendo, o Cicinho, bom dia Cicinho, José Rosendo, um abraço para você, Silva Buquerque, obrigado pelo carinho e pela audiência. O Alex da Funerária, Botafoguense, um abraço para você. O Jorandir Lopes, sapateiro. Carlinho Corintiano, um abraço para todo mundo. Meu amigo Reizinho das Chaves, aquele abraço para você. Né? Dênia Valquíria, cabeça de mão, já falei. Jailson Matias, aquele abraço. Obrigado pelo carinho, pela audiência. Subtenente Valdeci. Um abraço para todo mundo que está conectado com a gente aqui no Som da Primeira. Nem tudo, tá certo?